Oi, hoje eu vim te mostrar tudo sobre o secador Styler da Taif. Está disponível em 3 cores, o Tiffany, o preto e o vermelho. Fala sério, é uma cor mais linda do que a outra, né? Ele tem 2000 watts de potência e está disponível no 110 ou no 220. E ele é perfeito para você que gosta de cuidar do seu visual em casa. Então fica a dica. E além disso, ele é super leve, silencioso e tem a secagem rápida. Gostou dessa dica? Então adicione já o secador Styler da Taif no seu carrinho.